Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Cabo Verde nunca esteve tão perto de Portugal. Porquê? Porquê? Porque hoje vais aprender as expressões cabo-verdianas. Tipo. E. Então vem comigo e vem aprender as expressões.